painel de módulo já estrutura. Tô seguindo o projeto, vai ser uma tampa diferenciada, personalizada. Segue os vídeos. Bom galera, olha como ficou o enmadeiramento da S10. Olha um monte de detalhe. Vocês têm noção da cor? Vamos que vamos. Desde já se inscreve no canal. Lá no nosso Instagram, Audiocar e Audiocar Revisound, segue lá. Vamos que vamos, segue o projeto. Bora pra forração. Aí galera, dando início à forração, o menino começa a desmontar as partes do som, corta todos os pedaços para não ter desperdício. Posteriormente vai passar a cola. E olha aí a cor. Então vamos que vamos. Aí galera, o painel da S10, painel de LED. Olha, um SD400, marcador de bateria e sequenciador JFA, processador estético, uma fonte de 200 amperes, uma SD8000 e um banda 9.8 das antigas. Mas já passou o LED aqui, ó. Já colocar ele no lugar. Vamos que vamos. Aí galera, a gente passa cola nos curvinhos tudo, ó. Deixa puxando. Bom galera, olha aí que show que ficou o barramento da S10, olha. Cabo 35mm, morrendo no barramento, todos do mesmo tamanho. Aí ó, começamos a montagem, o painel já com a iluminação, começamos os acabamentos aqui e terminando no jade passar a fiação, os cabos RCA e por aí vai. Então vamos que vai. Projeto finalizado da S10. Olha que projeto diferenciado. Olha os detalhes. Show. 4 bocas de jarrão, 4 drive D405, 3 USB Triton. Olha aí. Tampa personalizada. Vamos para a parte do painel de módulo. Olha aí galera. Painel de módulo na carroceria. Uma fonte 200, um SD8000, processador estético, uma banda 9.8, um SD400. Tem aqui 4 baterias de 180 amperes nova. Então galera, agora vamos ver tocando, mas antes eu gostaria de que vocês deixassem seu comentário, deixassem seu like. Se é novo aqui no canal, já se inscreve. Vamos que vamos.
pesado, pá. O Gabi tá cruel, fazendo tubarão. Então é isso aí, galera. Espero ter gostado de mais um vídeo, mais um projeto. Deixa seu like, deixa seu comentário. Para nosso Instagram, Léo Audiocar e Audiocar Revista, onde segue lá. Faça seu orçamento, venha para o Audiocar e até o próximo vídeo. Valeu! Heavy sound, heavy sound, heavy sound.